é muro. É carne muro, mas ela nem passa de muro. É muro. Ah, é. É muro, passa. Ah. Até mais eu quase encontrei de mim. Que assim? É isso. E na cara encontrei de mim. E na rede? Se ela arma de massa quando eu arma de mim, encontrei. Contrai bem mãe, massa conta. Contrai ela bem mãe. Agora não é pra contrai ela bem mãe. Eu conto ela bem mais. Se ela só come meio doer a massa conta. Já sei. Não, vai só comer mãe, mãe, massa conta. Não, salsinha, põe o custo na chão. Não vai que eu conto, Regan. Isso me conta, ela come manaio, mano. Ela come manaio. É nice, eu. Ele likes dando aqui vou plugar o outro. E aí, é muito chama. Ah, louça aí.